A atriz original de Rebecca Chambers, do primeiro Resident Evil de 1996, fez a sua primeira aparição pública em um vídeo no canal do Residents of Evil. O nome dela é Linda e ela continua linda, gente, em todos os sentidos. Envelheceu como um bom vinho. Chris Redfield. Jill Valentine. Barry Burton. Rebecca Chambers. Albert Wesker. Resident Evil. Olá pessoal, estamos começando mais um vídeo aqui no Database. Eu sou a Monique Alves e que momento pra estar viva, gente, porque todas as vezes que aparece um dos atores do Resident Evil original de 1996, que foi o primeiro jogo que eu joguei e que é o meu jogo favorito da franquia, aparece publicamente, meu coração fica tão quentinho. O coraçãozinho daquela Moni de 11 anos de idade, em 1997, que eu joguei o primeiro jogo em 1997, fica muito quentinho, porque era um sonho de infância poder saber quem eram aquelas pessoas por trás da abertura, das cenas live action, da abertura e do final do primeiro Resident Evil também. E a gente já tinha visto os atores do Chris, do Barry e do Wesker aparecendo publicamente também no canal do Residents of Evil. E agora a gente também teve a primeira aparição pública da Linda, que é a atriz da Rebecca. Mas antes da gente falar um pouquinho sobre como foi essa entrevista, eu quero pedir pra você já se inscrever no canal se não for um inscrito. Deixa o seu like aqui no vídeo, por favor, me ajuda demais. O algoritmo, ele é alimentado pelos likes, gente. Então, quanto mais like, mais comentário, mais engajamento, mais compartilhamento, essas coisas todas, mais o nosso vídeo é recomendado pra mais pessoas. Então, muito obrigada por me apoiar. Vamos situar só uma coisa aqui, tá, gente? O pessoal do Residents of Evil não foram os responsáveis por encontrar esses atores, tá bom? Quem encontrou os atores do Chris, da Rebecca, do Barry e do Wesker, quem os encontrou foi o pessoal de um blog pequeno chamado Raccoon Stars. Inclusive, eles têm esse propósito com esse blog, que é encontrar esses atores. E olha, eles fizeram um trabalho magnífico, tá? Porque 7 anos atrás eles encontraram a Linda, que é a atriz da Rebecca. E aí, até na época, ela deu uma entrevista em texto pra eles. A gente noticiou lá no nosso site, o residentevildatabase.com. E agora ela aceitou falar publicamente, ou seja, ela mesma ali botar a cara na câmera pra falar a respeito do que ela lembrava da época do Resident Evil 1. E aí ela se juntou com os atores do Chris, que é o Charlie Kraslavski, o ator do Barry, que é o Gregory Smith, e também com o ator do Wesker, que é o Eric Pyrrhus. Pyrrhus, eu acho que é assim que se fala. E aí eu até pensei em gravar um react dessa entrevista aqui. Porém, contudo, entretanto, gente, a entrevista estava toda em inglês. E sim, eu falo inglês, mas seria melhor se falarmos em português. E aí, por isso que eu não fiz um react e eu resolvi fazer, na verdade, um apanhadão das coisas que ela falou. E eu quero falar mais umas coisinhas também, então fica até o final desse vídeo. Bom, gente, vamos falar então rapidinho aqui um pouco sobre a história da Linda, tá? Ela contou que ela nasceu na Polônia, mas ela cresceu no Canadá. Inclusive, ela falou que tem uma família grande, né? E que tem muitas mulheres na família dela e que ela é muito grata porque a mãe dela sempre apoiou muito, sabe? De, apesar de todas as circunstâncias, eles não serem uma família rica, a mãe dela sempre apoiou que ela conquistasse os sonhos dela, que ela fizesse as coisas que ela tinha vontade. E aí ela passou 15 anos no Japão, que foi onde ela fez muitas coisas, ela fez faculdade no Japão. Quando ela chegou lá, obviamente, ela não sabia o idioma, mas depois ela aprendeu o idioma e ela fez muitas coisas lá como modelo. Então, na época que ela estava no Japão, ela era uma modelo e trabalhava com agência, tá? Não era freelancer, não. Ela tinha uma agência e a sede da agência dela era uma agência do Canadá, mas ela trabalhava para essa agência no Japão, porque eu já contei aqui para vocês que existe essa demanda muito grande de modelos fotográficos
para vários tipos de trabalhos, modelos ocidentais lá no Japão, né? Porque as empresas também não vendem só para o Japão, né? Então elas querem se conectar também com clientes do mundo todo. Sobre o Resident Evil, ela conta que a gravação foi muito diferente de tudo que ela já tinha feito, porque o que ela mais fazia naquela época era, tipo, tirar foto com roupa de noiva. É uma coisa que ela, tipo, modelos fazem muito, né? Então existe uma grande demanda para esse mercado de noivas e é uma coisa mundial, né? Então ela estava acostumada a fazer, tipo, photoshoot de vestido de noiva, sabe? E ela passava o dia fazendo vários testes e enviando portfólios com as fotos dela, né? Para várias empresas, né? Para conseguir ser chamada ali para fazer o seu trabalho de modelo. E ela passava assim, gente, o dia inteiro dentro de uma van fazendo testes. E ela fazia cerca de 15 a 20 testes por dia. E, gente, realmente era muito intenso. O ator do Chris, que é o Charlie, ainda cita que na hora que ela chegou lá, foi a única pessoa que ele não conhecia. Porque como ela trabalhava por uma agência que era canadense, mas com representação no Japão, ela não trabalhava na mesma agência que os demais de vez em quando se encontravam. Então, o Charlie já tinha contado, né, o ator do Chris, que ele se encontrava muito com o ator do Wesker, porque eles às vezes se trombavam, porque, apesar de tudo, gente, Tóquio é pequeno, né? Então, era você estar sempre, às vezes, nos mesmos lugares, fazendo testes, fazendo trabalhos fotográficos também e tudo mais. Então, eles viviam se esbarrando. E a Linda, ela foi a única pessoa desse grupo que não era dessa turminha, porque ela tinha outra agência, ela era agenciada por uma outra empresa, né? E aí ele falou que lembrava dela e tal e tudo mais, mas que eles não tinham nenhum contato assim maior, né? E ela conta que o cabelo dela era um cabelo loiro. Ela tinha cabelo loiro na época. Aí quando chegou lá, eles tingiram o cabelo dela com um spray. Ou seja, a Rebeca originalmente não é ruivinha. A atriz da Rebeca, originalmente, ela é loira, inclusive. Hoje segue loiríssima, maravilhosa, como verdadeira rainha Targaryen, como eu vi o pessoal comentando nas redes sociais. Olha, minha rainha, inclusive, preciso dizer. E aí, tal, fizeram a maquiagem dela, pintaram o cabelo dela com spray. Ela gravou aquela abertura em que ela tá toda bonitinha ali, né? Com a, que eles falam Rebecca Chambers. E aí depois mandaram ela rolar na grama, pra ela ficar suja. Aí ela falou assim, meu Deus, mas que é isso? Como assim? Rolar na grama? Vocês me maquiaram toda, me deixaram toda bonita. Agora vocês são que eu role na grama? Sim, porque eles precisavam gravar as cenas do helicóptero. Ou seja, no final do jogo, quando os personagens já passaram por todo o caos da mansão Spencer. Então eles precisavam que ela estivesse toda suja. E aí, depois disso, perguntaram pra ela se ela lembrava de alguma coisa, de mais alguma coisa, e ela falou assim, olha, eu lembro, tipo, dos cachorros, que eram uns animatrônicos de cachorro, mas ela não lembra de tanta coisa, gente, porque, vamos lembrar, ela fazia cerca de 15 a 20 testes por dia. Então, ela, sei lá, fez o trabalho do Resident Evil ali naquele dia, sei lá, de manhã ela tava fazendo um outro trabalho, sabe? Coisas assim, então era uma coisa que era só mais um trabalho, sabe? Então, foi lá, fez, recebeu o pagamento, foi embora, sabe? E aí até perguntaram se ela lembrava do Mikami, por exemplo. E ela falou, olha, eu queria muito lembrar, mas não me lembro. E ela lembra que tinha muita gente no estúdio, mas que seria muito específico ela lembrar do Mikami. Então, zero chances dela ter lembrado de Shinji Mikami. Inclusive, os outros também não lembravam. E não sei se foi o ator do Barry ou do Chris, falaram que às vezes até tava lá, mas que ficava mais distante, né? Porque não era o trabalho deles fazer a cinematografia, né? Da abertura ali. Realmente era muita gente pra eles se lembrarem detalhadamente de Shinji Mikami, que era um produtor de um jogo, não é como se estivesse falando, sei lá, do uma pessoa muito famosa de Hollywood, sabe? Aí é tipo Leonardo DiCaprio, sabe? Então, realmente, provavelmente ele estava lá, mas provavelmente não, ele estava lá, né? Mas provavelmente não estava perto dos atores, assim, sabe? Tete a tete com os atores. Também perguntaram pra Linda se ela gostava de videogame. E ela falou que sim, que ela chegou a jogar videogame, né, na infância e tal. Jogava Mario e tudo mais. Mas que ela nunca tinha jogado Resident Evil. E, inclusive, até por causa disso também,
ela não fazia ideia da magnitude da franquia até aquele momento, até o momento em que, na verdade, a abordaram, né? E situaram ela do que é, que foi o que o pessoal do Raccoon Stars fez, porque quando ela foi encontrada, eles perguntaram: Ó, você fez um trabalho assim, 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 assim? Ela lembrava vagamente o trabalho, porque, como eu disse, foi só um trabalho que ela fez ali na época que ela era modelo no Japão. E beleza, mas tem um nome no Japão que é Biohazard. E eles perguntaram sobre Resident Evil e ela nunca conectou as duas coisas, sabe? Eu não fazia ideia dessa ligação que ela tinha com Resident Evil, porque, claro, depois Resident Evil se populariza com filmes e tudo, mas nunca passou pela cabeça dela que aquele trabalho que ela fez lá no Japão, nos anos 90, tivesse alguma conexão com isso, sabe? E teve até um momento bem bonitinho na entrevista que o ator do Barry, que é o Gregory, inclusive a gente tem entrevista com o Gregory no nosso site, que é o residentevildatabase.com, ele falou que ele tá aposentado e que ele fica muito feliz quando ele recebe o carinho das pessoas nos eventos que ele tem ido e que ele tá realizando sonhos, porque ele conseguiu ir em luta livre, tipo, entregar o cinturão, sabe, pro vencedor, vestido de Barry, sabe? E que ele tava num painel em um evento nos Estados Unidos e que a galera aplaudiu ele, sabe? Tipo, ele foi ovacionado e que ele ficou tão emocionado que ele ficou com vontade de chorar, sabe? Então eu achei muito bonitinho, assim, que eles estão muito felizes com esse carinho que eles estão recebendo. E, cara, eles estão ganhando dinheiro porque eles estão indo para evento, estão vendendo autógrafos, sabe? Essas coisas. Então, foi como se ele tivesse recomeçando a vida dele. Então, ele falou que fica muito emocionado e todos eles ali demonstram bastante gratidão em relação a isso. E eu também já entrevistei o ator do Chris, tá, gente? Na época do financiamento coletivo do fanfilme The Keeper's Diary, A Biohazard Story, que eu não sei falar bonito como o Ward Sexton, que é o narrador dos títulos de Resident Evil, ele deu uma entrevista aqui no Database em vídeo, tá bom? Vou deixar na tela final para vocês conferirem. Então, já entrevistei o ator do Chris, o ator do Barry e o ator do Wesker, o senhor Eric Pyrrhias, que eu acho que eu estou falando certo o nome dele. Ele aceitou dar uma entrevista uma vez, mas aí eu mandei as perguntas e ele nunca me retornou com as respostas. Eu ainda tentei, tipo, oi, tudo bem? Você recebeu? Oi, você ainda tá interessado? E ele nunca mais me respondeu, e eu também não vou insistir, né? Então, tomei um ghosting do ator do Wesker, né? E paciência, gente, vida que segue. E com esse retorno da atriz da Rebecca à mídia, ao mundo de Resident Evil, né? Ao mundo do survival horror, né? A galera fica se perguntando: cadê a atriz da Jill? E, gente, a atriz da Jill, ela já foi encontrada. A gente já fez vídeo sobre isso aqui. Eu ia participar de uma entrevista com ela, que a galera do Raccoon Stars estava organizando. Só que ela mudou de ideia e decidiu não dar nenhuma entrevista. E ela quer continuar sendo uma pessoa fora da mídia, digamos assim. O trabalho dela no Japão, ela era muito nova, assim como a própria Linda, né? Então, esse momento da vida dela foi uma fase da vida dela que eu acho que ela não quer voltar a viver, sabe? E eu acho que tá tudo bem. No fim das contas, eu acho que tá tudo bem. Se ela quer se manter alheia a tudo isso, pelo menos por enquanto, eu acho que se as pessoas ficarem indo atrás dela e perturbando ela, é igual o parafuso, quanto mais se aperta, mais ele acaba espanando, as chances dele espanar são maiores. Então eu acho que nesse momento, eu acho que seria muito importante a gente deixar ela, tá tudo certo, tá tudo bem. Ela tem esse direito, foi uma fase da vida dela e ela viveu e tá tudo certo. E se um dia ela tiver vontade de aparecer, a gente vai ficar super feliz, a gente vai ficar super honrados em saber um pouquinho mais sobre os bastidores da primeira Jill, como a gente já teve também os bastidores aí do primeiro Chris, do primeiro Barry, do primeiro Wesker e agora da primeira, dos originais, né? A gente vai ficar super feliz, mas se não acontecer, eu acho que não seria bom ficarem insistindo e indo atrás dela, sabe? Às vezes indo atrás de rede social, indo atrás do trabalho, porque a gente tem que lembrar que às vezes a pessoa também hoje trabalha com uma outra coisa, ela tem família, ela pode ter filhos, e que ela não quer, sabe, envolver
a vida pessoal dela e outras pessoas em volta dela nisso tudo também. Eu acho que não é nenhuma questão de vergonha, sabe? Eu acho que é uma questão de que tá tudo bem. Inclusive, se vocês procurarem, né, por Resident Evil, Inês na internet, vocês vão ver que a galera conseguiu encontrar muito material de modelo fotográfica dela. Então, a gente tem coisas da Jill de antigamente, de trabalhos que ela fez. A gente tem um pouquinho desses bastidores, né? E os outros atores também já falaram um pouquinho também sobre ela e tudo mais. Então, vamos respeitar o tempo dela e vamos ver se um dia ela muda de ideia. Vamos torcer, vamos manter os dedinhos cruzados para que ela mude de ideia e decida nos dar uma entrevista. Bom, é isso! Comenta aqui embaixo o que que você achou desse vídeo. Me conta aí o que que você achou também da entrevista do Residence of Evil. E vai lá depois conferir. Tem um vídeo em que eu falo um pouco também sobre a Inês, né? Que é a atriz da Jill. Então, depois, se vocês quiserem conferir, tem um vídeo em que eu falo um pouco, né? Baseado no que os outros atores falaram a respeito dela. Então, vou deixar os vídeos na tela final para vocês. E tomara que ela mude de ideia, né, gente? Vamos torcer, porque eu sou muito. Gente, pelo amor de Deus, eu fui moldada pela Inês, sabe? Eu queria ser como ela, entendeu? Eu vou ficando por aqui. Um beijo para todo mundo. Até o próximo vídeo e tchau!